Fica a dica aí pros criadores, certo? Gente, vamos falar um pouco hoje sobre a alimentação do pássaro, tá? A alimentação do pássaro tem que ter uma alimentação boa, adequada, balanceada, tá? Porque se o pássaro não tiver com alimentação em dias, alimentação boa, balanceada, adequada, o pássaro não vai dar a média de cantos esperado, né? Trato sempre, tá? Tratando das coisas mais importantes no processo de voguiamento do pássaro, tá? Porque se você não der o trato, o pássaro não vai dar o que você está esperando, tá? Digo isso por experiência própria, tá? Sempre gostei de dar alimentações balanceadas, boas, né? Porque quando o pássaro aí, eu costumo dar alimentação aí no meu pássaro, quando ele tá em muda, eu costumo dar o piste, ali dou uma pepino, um jiló, né? Bota ali uma areia, tá? Areia mineral pro pássaro, tá? Sempre é bom também você tá colocando tudo ali no pássaro, o pássaro dar o que você espera, tá? Uma alimentação boa, adequada, maxixe, jiló, pepino, e entre outras coisas aí, tá? O pássaro tá fogueando melhor, o pássaro chegar depois da muda arrebentando, o pássaro chegar cantando.